Queremos que passes sempre de nível, por isso vais poder assistir a um resumo das últimas novidades do mundo de gaming e esportes e ficar a par de tudo o que precisas de saber para elevar o teu nível de jogo. É épico e já começou! Advance e leva o épico!